Boa noite novamente, sejam todos bem-vindos à nossa segunda mesa redonda. Como comentamos ontem, as nossas mesas redondas são mediadas pelos professores do curso de Ciências Biológicas do nosso campus. E para a nossa mesa redonda de hoje, o mediador será o nosso querido Armando. Então, gente, boa noite, né? Uma boa mesa redonda a todos. Professor, fique à vontade para iniciar a sua fala. Obrigado, Maria Rosa. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje nós temos quatro componentes nessa mesa redonda: Dr. Daniel Simões, Dr. Lázaro Oliveira de Jesus, Dr. Luiz Eduardo Macedo Reis e o nosso colega mestre Alex Xavier Silva. Nós vamos passar a palavra para cá. A dinâmica nossa hoje vai ser um pouquinho diferente da dinâmica de ontem. Cada componente vai ter mais ou menos uns 10 minutos, um pouquinho a mais, não é nada tão rígido assim, mas para fazer uma abordagem inicial sobre o nosso tema de hoje, que é saúde e meio ambiente. E conforme as exposições vão sendo feitas, eu acredito que as dúvidas vão aparecendo e as dúvidas vão sendo passadas aqui para mim, e a gente vai fazendo uma ligação mais rápida entre os temas e fiquem à vontade para fazer perguntas genéricas para todos os componentes da mesa ou perguntas específicas. Aí já coloca na sua pergunta. Tem uma pergunta específica para o Dr. Lázaro, e já manda a pergunta que já vai chegar para mim aqui e a gente vai fazendo pau a pau. Tá bom? Bom, vamos começar então com o Dr. Daniel Simões. Fique à vontade. Vou deixar a critério ao cargo de cada um fazer a sua apresentação da maneira que achar melhor. E já sejam todos bem-vindos. Daniel, a plateia é sua. Tá certo, professor. Pessoal, mano, obrigado, pessoal da Federal aí do Triângulo Mineiro, né? Pelo convite para participar dessa semana da biologia. Acho que é importante a gente trazer um pouquinho aí, principalmente nesse tema, né, de saúde e meio ambiente. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre mosquitos, né? Sobre a Aedes aegypti. Tem até uma apresentação, acho que posso compartilhar aqui, né? Pra gente deixar aqui. Só um pouquinho aqui, peraí. Aqui, ó, acho que já vai aparecer aí para todo mundo. Só me dê um feedback se tá aparecendo aí. Então, pessoal, vou falar um pouquinho sobre algumas experiências que nós tivemos aqui nos últimos anos. Meu nome é Daniel Albeni, eu sou doutor em entomologia pela Universidade Federal de Viçosa. Hoje eu estou à frente de uma empresa chamada BioVector, que é uma empresa de controle biológico. E até o ano de 2019 eu estava como professor na Universidade comunitária da região de Chapecó, trabalhando aí com mosquitos vetores de doença, mas principalmente com a Aedes aegypti, que é um mosquito vetor hoje de uma doença chamada de dengue, né, de um vírus chamado de dengue, mas tem outros também, a gente vai ver daqui a pouco. E a gente fez alguns trabalhos aí, eu fui associado ali no PPG-CA, que é o Programa de Pós-Graduação de Ciências Ambientais, tive vários orientandos, e acabei partindo para iniciativa privada e estou com uma empresa de controle biológico de mosquitos. Então, tem alguns trabalhos que vêm em parceria com a universidade, tem alguns trabalhos que são da empresa, mas acho que o âmbito maior aqui é a gente discutir um pouquinho sobre ecologia de mosquitos, mas principalmente sobre controle biológico, tá? Rapidinho aqui, então, eu vou mostrar para vocês alguns estudos de caso. Acho que todo mundo conhece, né, pessoal do curso de biologia, aí conhece o ciclo de vida do Aedes aegypti, que é um ciclo de vida dividido em duas fases, uma fase terrestre e uma fase aquática, né? Na fase aquática nós temos quatro estágios ou estádios larvais, tá? Esses estádios eles se desenvolvem nos ambientes aquáticos, né? O Aedes aegypti é um mosquito cosmopolita e sinantrópico, tá? Ele ocorre no mundo inteiro. E ele tem uma associação muito grande com o ser humano. Aqui no Brasil, nós temos um problema sério com a Aedes aegypti que vem da época da colonização mesmo, né? Então, nós temos aí mais de 500 anos que o Aedes aegypti ele permeia aqui o nosso país e tem feito um estrago muito grande, né? E desde então, várias campanhas têm sido feitas para controlar esse mosquito, que é um transmissor hoje de pelo menos que nós sabemos, né,
de 4 arbovírus. Para quem não lembra o conceito de arbovírus, são aqueles vírus que são transmitidos exclusivamente por artrópodes, né? Hoje nós temos aí dengue, zika, chikungunya e mais recentemente foi descoberto aí o Maiaro vírus, né? São todos vírus da família Flavivírus, tá? É, gênero Flavivírus, família Flaviviridae, né? E nós temos hoje esses vírus sendo transmitidos também por um primo próximo do Aedes aegypti, que é o Aedes albopictus, tá? Então, nós temos também uma transmissão no Brasil, né, que não é tão problemática quanto a transmissão do vírus da dengue, e esse sim é bem alarmante, que é o do vírus da febre amarela, né? E o mosquito Aedes albopictus, que é um primo próximo do Aedes aegypti, ele acaba funcionando como uma ponte de transmissão zoonótica desse vírus para o ambiente urbano. Então, vou pular esses dados aqui, que são dados econômicos, de quanto que se investe no Brasil hoje em controle de mosquitos. Mas eu vou pular, mas não vou, rapidinho aqui, ó. Hoje nós temos aí um investimento total de 1,5 bilhões, é um dado aí de 2016, encomendado pela empresa alemã Oxitec, que ela trabalha com mosquito transgênico, inseto estéreo, né? Então, e desses 1,5 bilhões, apenas 5,2% desse valor, 78 milhões, é gasto em inseticida, né, que seria para controlar os mosquitos. E, em contraposição, nós temos um gasto fantástico, né, na casa de 258 milhões e 267 milhões, que são gastos com despesas diretas e indiretas, que seria custo médico e custo de afastamento do trabalho por aquelas pessoas que eventualmente sejam infectadas pelo vírus da dengue. Não estou nem falando dos outros vírus, eu vou focar a apresentação hoje só no vírus da dengue, tá? E uma grande problemática hoje, pessoal, que nós temos no Brasil é que nós, enquanto país, não conseguimos fazer controle de mosquito. Por mais que nós tenhamos as pesquisas sendo realizadas dentro das universidades, né, um empenho muito grande do Ministério da Saúde, né, para conscientizar a população que ela tem que remover aquele potinho que está no fundo da casa, né, que o cara, de certa forma, ele é responsável pelo quintal da casa dele. O que acontece hoje é que, infelizmente, nós não conseguimos reduzir as nossas populações de mosquitos e nós temos dados impressionantes de infecção por dengue, né, como o aumento que nós tivemos agora no sul do Brasil entre os anos de 2019 e 2021, e início de 2022, de quase 1000% no número de pessoas infectadas com o vírus da dengue, né? Muitos disso a gente coloca na conta da pandemia, né, onde nós não tivemos um monitoramento satisfatório por parte aí dos agentes, dos órgãos reguladores, principalmente os órgãos municipais, mas a grande realidade, né, de quem está na ciência dura, de quem está trabalhando para controlar mosquito, é de que nós não temos um controle eficiente no Brasil. Muito disso se vem em função de má gestão pública mesmo e um uso incorreto dos métodos de controle de mosquito. E quando ele é realizado, nós ainda temos uma problemática muito grande, que é a criação de populações resistentes, né? Isso não precisa ser um gênio para entender isso aí. Se você tem 50 larvas de mosquito dentro de um copo d'água, por exemplo, né? Vamos supor que elas estão se criando ali, elas têm um recurso limitado, aí você aplica um larvicida que não é eficiente, ou aplica de uma forma que não é eficiente, ela vai matar metade dessas larvas, as que sobraram ali dentro, elas vão ter um desenvolvimento diferenciado, né? Muitas vezes elas vão ter mais recurso, né? Elas vão crescer mais, estão muito da nossa linha de pesquisa, né? A gente tem realizado em cima dessa questão aí de quanto que esses métodos ineficientes de controle de mosquitos, eles contribuem para o aumento populacional, né? Em vez de você estar reduzindo, você está aumentando a população de mosquito, tá? Isso falando no âmbito geral. Hoje, esse é o cenário nosso no estado de Santa Catarina hoje, né? Está em vermelho aí, são os municípios infestados com Aedes aegypti. Esse dado é agora de abril desse ano, né? Não é um dado muito antigo, na verdade ele é bem recente. E, diante desse contexto, o que nós precisamos fazer é reduzir as populações de mosquitos. Agora, como que a gente faz isso aí? Bom, como faz? A gente vai discutir aqui hoje,
mas também vamos discutir como não faz, né? O Ministério da Saúde, ele tem utilizado hoje para controle de mosquitos, tá? É, vamos colocar um dado assim, 90% do controle de mosquitos feito no Brasil hoje, ele se baseia exclusivamente em você alertar a população e você colocar o agente de saúde para visitar as residências para remover os recipientes onde os mosquitos se criam, tá? Só que esse método, que seria um método, vamos colocar assim, preventivo, ele não funciona, porque muitas vezes, né, as pessoas elas têm muita dificuldade de encontrar esses criadores de mosquitos e também elas têm muita dificuldade em entender o que é um mosquito, tendo em vista que o mosquito adulto mesmo não é conhecido pelo popular, nem muito menos as larvas. Então, fica um empurra-empurra. E quando você tem casos de infestação de adultos, o Ministério da Saúde acaba usando um adulticida, que é um piretroide, né, que é um químico que é conhecido há muitos anos, leia-se quase 50 anos, como sendo um químico extremamente ineficiente para controle de insetos, né? Tem muita resistência com relação a esse químico. Como larvicida, para matar a larva de mosquito, o Ministério tem usado vários hormônios juvenis. Eles variam de classe e variam de tempos em tempos, né? Mas o fato é que você precisa de encontrar o recipiente onde colocar esses hormônios juvenis, né? E muito da nossa pesquisa ela tem sido feita com um inseticida biológico, que é chamado de BTI, que seria o Bacillus thuringiensis israelensis. É uma bactéria, né, que o esporo dessa bactéria, tá? Ele é, quando colocado na água, ele é consumido, né, juntamente com o processo de filtração pelas larvas do Aedes aegypti. Isso aqui é uma imagem de uma larva de Aedes aegypti. Entra dentro do epitélio intestinal, dentro do intestino, né, e lesa o epitélio intestinal. Quando ela causa essa lesão no epitélio intestinal, essa larva ela vem a óbito, né? E isso acontece muito rápido, cerca de 3 a 5 minutos você tem essa ação desses cristais tóxicos bacterianos no intestino larval. Então é bem rápido e bem eficiente, tá? Então a grande questão é a seguinte: por que não se consegue fazer um controle de mosquitos no Brasil, se você tem esse e outros métodos, né? Porque a grande realidade é que os recipientes onde os mosquitos se criam, eles não são encontrados, né? E você colocar essa tarefa de encontrar os recipientes, deixar isso apenas a cargo da população, você não consegue ter um êxito grande em cima disso aí. Em adição a isso, você também não consegue ter um número de agentes de saúde que seja capaz de fazer a cobertura de uma cidade inteira, né? Então, hoje nós temos vários métodos de controle que tiram essa responsabilidade do agente de saúde e da população. O problema maior é que esses métodos eles não são utilizados pelos gestores públicos, né? Isso é um desafio muito grande para o pessoal que, como a gente, trabalha não só com pesquisa, mas também com controle de mosquitos diretamente, né? Hoje em dia, o que é feito pelos órgãos públicos é um processo que nós chamamos de aplicação focal. Então, o agente de saúde vai na casa, lá ele vai encontrar caixa d'água, calha, uma piscina descoberta, né? Tudo aquilo que ele imaginar que possa acumular água ou que tiver água acumulada, que possa se tornar um criador larval, ele vai fazer. Então, ele vai começar a colocar até mesmo o BTI, que é o Bacillus thuringiensis, nesses locais. Só que é o seguinte, quando tem uma situação dessa aqui, por exemplo, um montante de entulho dentro de um ferro velho, ou até mesmo todos aqueles recipientes que estão espalhados nos lotes baldios, nos pátios, né, nos terreiros das casas das pessoas, que nem o agente de saúde vê e nem o popular, o morador, ele consegue ver. Então, esses recipientes, né, e a literatura tem mostrado isso com bastante veemência desde a década de 70, são os principais responsáveis por manter as grandes populações de mosquitos no Brasil. Então, o que deveria ser feito na realidade, e nós mostramos isso através de 3 estudos de caso, eu vou passar rapidinho até para ficar dentro dos 10 minutos, foi que o inseticida correto, né,
se usado da forma correta, ele pode causar, ele pode ter uma efetividade grande e causar uma redução populacional. Né? Então, eu tenho aqui um processo que nós chamamos de aspersão, que seria você misturar o inseticida biológico, no caso o BTI, à água, né, em gotículas de água, e você fazer uma pulverização no ambiente. Essa pulverização ela não é utilizada para matar o mosquito adulto. Essa pulverização ela é utilizada para que nós consigamos, dentro de um ambiente onde nós entendemos, né, que existe uma grande proliferação larval ou que existem possibilidades de reservatórios que acumulem água que possam servir como criadores de mosquito, nós façamos uma aspersão dessas bactérias para que elas possam alcançar os possíveis criadouros e que nós não precisamos, né, não precisemos de pessoas, né, para fazer esse tipo de trabalho. Então, exatamente dentro desse contexto, eu queria mostrar algumas pesquisas aqui desenvolvidas nos últimos anos. Esse estudo de caso número 1 foi feito aqui na cidade de Chapecó, onde nós na realidade, separamos 6 áreas, né? Foram 3 depósitos de entulho, de ferro velho, né? De entulho metálico, e 3 áreas de depósitos de material plástico, seriam os depósitos de reciclagem. Né? Então, esse artigo ele foi publicado lá em 2017, se não me engano, 2017, e basicamente foi isso que nós fizemos. Em 3 depósitos, nós tratamos com BTI, sendo ele, né, colocado na forma de aspersão, né, jogado no ambiente, e 3 deles foram controle, sem aplicação de nada, e no ferro velho a mesma coisa, né, 3 com BTI e 3 sem. E basicamente o que nós fizemos como variável resposta foi contabilizar o número de ovos encontrados pelos agentes de saúde que tinham as ovitrampas monitorando dentro desses locais, tá, e o número de focos, tá, que era feito o monitoramento pelo agente de saúde tentando encontrar locais com água já presente com larvas. Tá. E o que nós encontramos de resultado foi surpreendente. Né, ao final do experimento, nós tivemos uma redução no número de larvas, de focos encontrados tanto nos ferros velhos quanto nos depósitos de reciclagem, mas mais surpreendente foi a redução no número de larvas. Né? O número de larvas também reduziu drasticamente no período amostral. O estudo de caso 2, nós aumentamos um pouquinho essa área de estudo, ao invés de trabalhar com ferro velho e com depósito de reciclagem, nós trabalhamos com ambiente natural. Vamos simular uma situação hipotética onde os mosquitos se criam dentro do ambiente da cidade mesmo. Separamos uma área na cidade de Indaiatuba, que é interior de São Paulo, né? É uma área de 21 hectares aproximadamente, eram 4 quarteirões, e lá nós colocamos arbitrariamente, né, potes plásticos descartáveis que seriam possíveis criadores de mosquitos. Não que eles fossem criadores de mosquitos, mas eles fariam o papel daquele mesmo pote descartável que está presente no quintal da pessoa e que a pessoa não encontra. Né? E o nosso objetivo aqui era avaliar, né, se realmente essas bactérias que são jogadas no ar, se elas são capazes de alcançar esses possíveis locais de criação de mosquitos. E os resultados eles foram também bem impressionantes, esses potes foram expostos, nós fizemos aplicação utilizando um veículo, né, um atomizador veicular, que a gente chama isso aqui, esses potes foram levados para o laboratório, colonizados com larvas e com água, obviamente, né, água e larvas, e nós avaliamos a mortalidade em um período de 48 horas, chegando a mortalidade aí de 94,74%, o que nos dá um indício que realmente uma aplicação espacial bem feita ela vai causar uma redução populacional. Fizemos esse mesmo estudo, replicamos esse estudo depois, algum tempo depois, no ano de 2018, fizemos lá nos Estados Unidos, na cidade de Nova Orleans, em parceria com o Centro de Controle de Mosquitos de Nova Orleans, tá? Em parceria com as doutoras Claudia Regal e a Jennifer Brow. Tá? Então, eu fui para lá, fiquei 3 meses lá com eles, bolando esse experimento. Eles têm um problema grande lá nos Estados Unidos, que é a transmissão, não tem transmissão de dengue, mas tem transmissão de um vírus chamado de West Nile Virus, que seria a febre do oeste do Nilo, né?
e tem três mosquitos principais: Aedes aegypti, Culex quinquefasciatus e Aedes albopictus, né? A gente imagina a casa americana, uma casa de novela, bonitinha, filme de Hollywood, mas na realidade não é, né? Esse é o cenário que nós encontramos nos bairros de periferia de New Orleans, Nova Orleans, onde nós temos N criadores de mosquitos. Só que lá a gente fez um trabalho um pouco diferente, falou, não vamos aplicar de carro, vamos aplicar de helicóptero e ver se a gente consegue uma cobertura de uma área maior, né? A gente fez uma área bem maior do que a área anterior e nós colocamos lá, não vou me detalhar muito na metodologia, até para não economizar um pouco de tempo, mas basicamente a ideia do experimento foi a mesma, tá? De colocar essa questão. Eu tenho até um videozinho do helicóptero, vou colocar rapidinho passando, não sei se vocês estão ouvindo alguma coisa, mas esse é o helicóptero aplicando, aplicamos à meia-noite para até não incomodar muito os moradores, só com barulho mesmo, mas não com para não despertar muita curiosidade do que a gente estava fazendo, né? Também tivemos um resultado interessante, mais de 90% de mortalidade nesses potes que foram espalhados lá na cidade de Nova Orleans, né, no bairro escolhido lá por nós. E o último estudo de caso, vou passar rapidamente, fizemos aqui do lado de Chapecó, na cidade de Xanxerê, uma área bem maior, uma área de quase 60 hectares, né, que é essa área que está isolada aqui no mapa. E lá nós também fizemos o mesmo procedimento, já adiantando aqui rapidinho, tá? Fizemos aplicação, levamos para o laboratório e também conseguimos uma mortalidade acima de 96%, 96,36%, né? E o mais legal que na cidade de Xanxerê, depois que nós fizemos a aplicação, que foi feita em 3 meses, né? Aplicações a cada 30 dias durante 3 meses, nós conseguimos até uma diminuição no número de casos de dengue reportados pelos agentes de saúde. Então, basicamente, pessoal, só para concluir também, deixar espaço para os outros colegas, o que nós precisamos fazer, na realidade, é focar as estratégias de controle, né, entender que os métodos atuais eles não são eficientes, né, e precisamos entender de ecologia de mosquitos, né? Ecologia de mosquitos, principalmente, é uma ciência muito negligenciada no Brasil e não deveria ser, porque nós, dentro do contexto internacional, né, temos uma grande população de mosquitos e estamos na vanguarda do mundo em arboviroses, principalmente das 4 que nós falamos anteriormente aqui. Então, encerro minha fala por aqui, vou deixar a mesa acontecer e a gente volta com as perguntas assim que elas forem surgindo aí. Muito obrigado e agradeço. Muito obrigado, Daniel. E vou aproveitar esse link, já temos algumas perguntas aqui, vou pelo menos fazer uma pergunta assim imediatamente e a gente vai andando. Uhum. Já temos aqui, por que esses métodos não são usados pelos órgãos de gestão pública? Eles seriam muito caros? Ou eles são usados? Hoje em dia, nós temos um problema grande hoje, que é o custo desse método da bactéria, ele é bem mais alto do que os métodos que são utilizados de aplicação de inseticida químico, tá? Então, esse seria o primeiro ponto. O custo é alto e hoje nós temos também uma dificuldade muito grande de lidar, principalmente com os órgãos estaduais, que são as que aqui em Santa Catarina a gente chama de DIV, né, que são as divisões de vigilância estaduais, né? Elas ficam subordinadas ao governo federal, tá? E os municípios ficam subordinados a esses órgãos. Então, toda ação que é feita para controle de mosquito no Brasil, ela começa a ser idealizada a nível nacional. E esse talvez seja um grande erro, porque como o Brasil é um país continental e as regiões elas diferem em precipitação, clima, né, as populações de mosquitos também. Então, as exigências que nós temos, por exemplo, para o sul do país são diferentes das exigências que nós temos no norte do país, ou no nordeste do país, ou no centro-oeste, ou no sudeste do país. Então, esse é o primeiro ponto, tá? E o segundo ponto é que, aí já falando num termo mais coloquial aqui, tem muito cargo dentro das prefeituras que não é ocupado por biólogo, né? Então tem muito cargo de confiança, então entende-se muito pouco de controle, né? Então isso acaba prejudicando bastante a atuação dos profissionais, né? Então acho que basicamente é isso. Beleza. Daniel, com uma dúvida,
Comparando a eficiência do inseticida biológico com o inseticida químico, é pau a pau? Você falou, você mostrou ali taxas de eficiência de 90%, no mínimo. O inseticida químico, o piretroide hoje, como adulticida, ou... Não, nem sei se usa ainda o Temefós, se estão usando... Não, o Temefós já foi banido, já tem, né? uns 15 anos já, que ele saiu do... Resistência total, né? É, o Temefós, ele está totalmente fora do baralho. É, na realidade, quando você está falando de hormônio juvenil, por exemplo, larvicida, a eficiência ela é alta também. O problema do larvicida foi o que eu expliquei. Não adianta o agente de saúde ir lá com a colherzinha e querer jogar num pontinho, porque ele vai deixar o pátio todo descoberto, né? É, então, o método de aspersão, que é você jogar isso no ambiente, ele, você não consegue fazer ele com hormônio juvenil, tá? São moléculas muito grandes, então você precisa de uma coisa menor. Então você entra com inseticida biológico. Quando você compara com adulticida, aí é discrepante, porque adulticida ele não tem efeito residual, ele, além de ser tóxico, né, neurotóxico para mosquito, ele vai matar todos os insetos ali. Né? Então, ele assim, para a biodiversidade, ele é terrível. E ele também, ele, em grandes concentrações, ele é tóxico para o ser humano, né? Então, esse é o grande lance. O biológico, ele é exclusivamente para a ordem díptera, tá? E ele não tem toxicidade nenhuma para vertebrado, de uma maneira geral. Ele é testado para isso e ele é avaliado pelos grandes órgãos, inclusive internacionais, né? Como o FDA, o próprio Ministério da Saúde também recomenda. Então, essa é a grande questão. A letalidade dele é muito maior que a adulticida, tá? O biológico. Você falou aqui do FDA, aproveitando então a aceitação dos órgãos reguladores americanos com relação ao método biológico para controle de mosquitos. Como tem sido? Os Estados Unidos têm uma legislação diferente da nossa, tá? O BTI, por exemplo, tá? O BTI ele é amplamente utilizado nos Estados Unidos como método preventivo, tá? Só que ele é combinado com adulticida, tá? Ele é geralmente utilizado antes da estação chuvosa ali, e se você tiver aumento populacional de adultos, ele acaba usando adulticida ali, mas é totalmente regulamentado e aceito, tá? É amplamente utilizado nos Estados Unidos, amplamente. Perfeito. Muito obrigado, vamos dar continuidade então, pessoal. Agora eu passo a palavra ao Dr. Lázaro Oliveira Jesus. Dr. Lázaro. E conforme, ao término, a gente também pega algumas das perguntas da plateia e vamos seguindo. E a plateia, ao tendo perguntas específicas, queiram colocar lá uma pergunta específica para tal convidado que a gente já vai repassando aqui, tá? Doutor Lázaro, fique à vontade. Não estamos ouvindo. E agora? Agora ok. Bom, primeiramente agradecer à comissão organizadora pelo convite, apresentar um tema um pouco diferente do que foi apresentado agora, né? Então eu sou professor Lázaro, sou aqui da Federal de Alagoas, né? De campus de Maceió. Sou biólogo, né? Me formei pela Federal de Goiás, fiz mestrado e doutorado na USP de São Paulo, junto com a professora, no mesmo laboratório com a professora Mônica Cassel. Né, depois disso, parei, né, passei no concurso aqui na Federal de Alagoas, desde então, né, comecei a trabalhar com uma linha de pesquisa um pouco diferente do que eu trabalhei durante a minha pós-graduação, e nesse período que eu estou aqui em Maceió, vocês devem ter visto na TV que aconteceu um acidente de óleo, né, um derramamento de óleo na costa do Nordeste, né, bem extenso, de grandes proporções. E a partir disso a gente recebeu uma demanda dos órgãos ambientais e agências federais para investigar quais que seriam os possíveis efeitos desse derramamento nos organismos, né, dessas localidades atingidas. Então daí vem um pouco da minha fala de hoje, né, com esse título, Impactos Ecotoxicológicos do Derramamento de Óleo em Peixes Recifais. Vou tentar ser mais objetivo, dá tempo também dos demais colegas contribuírem com a mesa. Bom, então, no final de 2019 aconteceu esse acidente, né, de derramamento de uma grande quantidade de óleo ou petróleo cru na costa do Nordeste, né, isso iniciou em setembro, e a partir das próximas semanas, esse óleo se estendeu por toda
costa do Nordeste, né, chegando até na região Sudeste e até a costa Amazônica, né, então atingindo dezenas, centenas de localidades, né, cidades turísticas como aqui, né, Maceió, cidade de Maragogi, e isso gerou, né, grandes problemas socioeconômicos para essas localidades, né, além de potenciais problemas ecológicos, né, para os organismos que residem nessas áreas afetadas. Aqui nós temos algumas imagens, né, por exemplo, do lado esquerdo, é um ambiente de recife de coral, né, uma foto panorâmica mostrando essa mancha de óleo, né, nessa região. E aqui do lado direito, pessoas, né, da sociedade civil, que sem nenhum conhecimento, sem usar IPI, né, mas com vontade de contribuir, foram para essas praias para tentar remover esse óleo, né, então, já que a resposta das entidades, né, civis demorou um pouquinho, né, para se organizar. Então, essas pessoas começaram a remover, né, sem usar luva, sem usar proteção nenhuma, né, na tentativa de remover esse óleo que estava atingindo o seu quintal, né, muitas vezes. Esse óleo, ele se espalhou por toda a costa, né, e em Alagoas foi um dos estados mais atingidos, né, então foi removido, na verdade, mais de 100 toneladas da nossa costa, né, e daí surgiu a necessidade de realização desse projeto. Então, esse óleo, ele é bem viscoso, né, sua natureza é bem viscosa, e isso também dificultou um pouco tanto a sua identificação quanto a sua remoção, né, porque até na praia é fácil, né, desse óleo ser removido, mas no ambiente de manguezal, né, onde você tem raízes de árvores, troncos, isso se tornou muito mais trabalhoso, né, e a chegada desse óleo causou, né, grandes problemas, tanto a nível de saúde animal, de fisiologia animal, né, porque normalmente esses componentes do óleo são conhecidos por serem tóxicos, né, a nível de ecossistemas também, né, e o ser humano, né, como eu já disse, as pessoas entraram em contato com esse óleo sem o menor cuidado, né, na tentativa de removê-lo, e ainda não se sabe quais são as consequências desse óleo a longo prazo, né, da exposição a esse óleo. E também nós tivemos problemas sociais, né, principalmente aqui na costa Nordeste, várias populações, né, como pescadores, marisqueiras foram afetados, né, o pessoal ficou com medo de consumir esses produtos, esses frutos do mar, né, esses peixes, e isso afetou drasticamente a renda e a economia dessas populações que dependem desse recurso, né, para sobreviver. Bom, por que estudamos isso, né, esse episódio do derramamento? Porque já se sabe que o óleo cru, ele apresenta vários componentes, né, dentre eles os hidrocarbonetos saturados, os policíclicos aromáticos, que são os mais tóxicos, né, que é o que está exemplificando essa imagem aqui do lado direito, onde normalmente quanto maior a quantidade de anéis, né, de aromáticos, maior a toxicidade desses HPAs, né. E também existem metais, né, pesados ou os compostos traço. Então, tem uma composição muito tóxica, né? E outros trabalhos, a literatura já demonstra que a exposição a esse tipo de composto, né, causa inúmeras reações, né, adversas, tanto a nível celular, tecidual, né, de comportamental, reprodutivo e por aí vai. Essa tabela foi removida dessa publicação, né, que foi o primeiro trabalho que investigou a composição desse óleo, né. Então, nós observamos aqui a presença de alguns HPAs, como o naftaleno e o fenantreno, né, que normalmente são HPAs mais voláteis, né, essas amostras foram coletadas assim que esse óleo chegou na costa, né. Porém, esse óleo continuou, né, essas manchas ainda continuaram, e até hoje, vira e mexe, tem ressaca na praia, ainda chega resquício, né, de óleo nessas localidades, demonstrando a composição desse óleo. E, a partir de então, né, para estudar os efeitos dessas substâncias tóxicas nos organismos vivos, existe um ramo da ciência que é a ecotoxicologia, né? E para certas substâncias é bem preocupante, né, porque a exposição pode ocorrer desde organismos primários, aqui da níveis basais da cadeia trófica, né, e algumas dessas substâncias, como, por exemplo, os HPAs, podem se bioacumular aqui ao longo dessa cadeia, né, e serem encontrados em maior concentração em organismos de topo de cadeia, né, como peixes carnívoros e por aí vai, né, que normalmente são consumidos pelo ser humano.
Bom, esse estudo ele foi realizado dentro da Área de Proteção Ambiental Costa dos Corais, que é chamada de APAC, né? É a maior área de proteção ambiental do Brasil, né? É um ambiente complexo, formado por recifes, mangues, né? Com uma rica biodiversidade, tem espécies ameaçadas de extinção, como o peixe boi marinho, e tem relevância ecológica, né? Bem como sociocultural. E todos vocês já devem ter escutado sobre locais paradisíacos, né, como Maragogi, Japaratinga, né, que recebem centenas de turistas a cada ano, né, aqui na costa do Nordeste. Então é uma área muito importante, né, do ponto de vista socioecológico. Aqui algumas imagens, né, retiradas desse derramamento, né, mostrando essas manchas na praia, aqui no ambiente recifal, né, com animais. E para esse estudo, nós utilizamos uma espécie, né, que é biomonitora, que é a Stegastes fuscus, né, que é esse peixinho recifal aqui, bem bonitinho, porém muito difícil de ser coletado, né, porque ele tem ampla distribuição, é abundante, né, que a gente vai mostrar ao longo do tempo, e ele é uma espécie territorialista, né, normalmente ele vive por até 15 anos naquele ambiente recifal, né, e se alimenta do fundo, das algas, de tudo que tem naquele recife de coral, né, então é uma espécie que está ali há bastante tempo e sensível às alterações ambientais que chegam naquela localidade, né, então nós elegemos essa espécie, Stegastes, né, ou também chamada de donzelinha, como uma espécie biomonitora. Isso aqui eu vou passar, né, acho que não compensa falar. Então, um dos objetivos desse trabalho foi analisar se havia, né, após esse derramamento de óleo, quantidades significativas de HPAs, né, nos peixes recifais, e avaliar se existiam respostas biológicas nesses organismos após esse episódio de derramamento, né. Então, para isso, nós escolhemos três localidades dentro dessa APAC, né. As cores aqui, né, representam um gradiente de volume de óleo que foi removido. Então, o ponto S1 aqui, que é a cidade de Paripueira, foi onde foi removida a menor quantidade, né, e, portanto, foi considerado nosso sítio de referência. E os demais pontos, né, S2 e S3, aqui S3 é Maragogi, foi o local onde foi removida a maior quantidade, né. O derramamento aconteceu em setembro de 2019, né, e aí teve todo um trabalho, né, para liberação de financiamento e organização das instituições para começar a pesquisar sobre esse derramamento. Porém, né, logo no início de 2020, tivemos a pandemia de Covid, e isso atrapalhou o início dessas pesquisas, né? Então, nós só conseguimos iniciar nosso trabalho de campo cerca de 6 meses depois, né, lá para meio do ano. E a primeira coleta foi realizada praticamente um ano depois do derramamento, né? Então seria um efeito de longo prazo. E aí nós realizamos as coletas ao longo de três coletas, né, com intervalo de 4 meses, onde nós avaliamos os parâmetros abióticos da água, né, e coletávamos amostras, né, as donzelinhas, para as análises dos biomarcadores e também para a quantificação desses HPAs em diferentes laboratórios, né? Foi realizado no Rio de Janeiro e em Fortaleza. Toda essa parte da donzela, né, faz parte de um projeto maior que foi conduzido na época, a nossa pós-doutoranda, que era a doutora Jerusa Oliveira, né? Então, esse trabalho também foi realizado com os bivalves, né, que são filtradores e também afetados e foram utilizados como espécies biomonitoras. Então, nós coletamos vários órgãos, né, dentre eles o fígado e o encéfalo e o sangue, né, e aqui para mostrar um pouquinho, vocês que estão aí no centro, né, no sudeste, que a gente praticamente levava o laboratório para o mar, né, botijão de nitrogênio, lá para o meio das galés de Maragogi, né, e coletava sangue, abria os animais e pesava. Então foi todo um trabalho em equipe aí para realização, né, e conclusão desse trabalho. Vou passar. Bom, um dos resultados interessantes que nós encontramos é que, no geral, né, então cada cor aqui desse gráfico representa uma localidade, tá? Então, normalmente, para Paripueira, que foi nosso sítio de referência, na maioria das vezes, essas quantidades foram
menores, né, de HPAs, mas nem sempre. Por exemplo, aqui nessa última coleta foi uma das maiores, os valores mais encontrados, né, demonstrando que nem sempre a fonte desses HPAs poderia ser o óleo, né. Então, essa cidade de Paripueira, né, as casas da cidade ficam bem próximas à praia, tem liberação de esgoto, então, vários tipos de atividade antrópica que também pode liberar HPAs, né. Só para vocês terem ideia, até o nosso churrasco, ao assar uma carne, né, com brasa, você está liberando HPA, né, em postos de combustíveis e por aí vai. Mas um dado interessante, né, foi que, assim, no geral, os níveis de HPAs encontrados nesses animais foram abaixo de 100 nanogramas por grama, né. Então, embora o Brasil não tenha uma legislação para esse tipo de poluente, né, em organismos, mas existem legislação internacional que nos fala, né, que esses níveis são baixos, né, e seguros para a população. Outra coisa importante também é que nesses animais nós avaliamos apenas os HPAs no filé, né, na musculatura, e não em outros órgãos como o fígado, brânquias. Então, esse resultado também pode ser um pouco enviesado, né? Mas então, por que que isso foi analisado no músculo, né? Principalmente porque na época tinha toda uma questão de segurança alimentar e medo das populações, né, das pessoas que consumiam esse pescado, de comer esses peixes, né? Então, e essas análises são extremamente caras. Então, na época, nós focamos em realizar essas análises na musculatura dos peixes. Aqui é um outro dado de um biomarcador que nós utilizamos, que é essa enzima ERODE, que ela é responsiva quando o animal, ela é produzida no fígado, é uma enzima que atua no fígado, né? E ela é responsiva quando o animal é exposto a compostos orgânicos, né? Como, por exemplo, os derivados, os componentes desse óleo. Então, é interessante que, no início, na primeira coleta, né, mais próximo do derramamento, a atividade dessa enzima está bem elevada, né, para as três localidades. E depois, com o passar do tempo, também é reduzida. Então, foi um resultado interessante que nós obtivemos, né? De novo, isso não significa que foi o óleo, né, os HPAs derivados desse derramamento que geraram essa atividade, né? Já que isso aqui, esses animais estão no ambiente, né, e são expostos a diversos tipos de poluentes. Um outro biomarcador interessante que nós analisamos foi a acetilcolinesterase, né, que é um marcador de neurotoxicidade. Já é sabido na literatura que a exposição às HPAs promove uma redução dessa enzima, né? E aí, por exemplo, os peixes ficam mais propensos a serem capturados pelos predadores, né? Fica com um comportamento natatório perturbado, outras alterações comportamentais e por aí vai, né? Então, isso afeta a fisiologia até a sobrevivência da espécie. Então, no geral, nós verificamos que normalmente em Paripueira, em todas as coletas, os níveis desse biomarcador, em Paripueira, a atividade dessa enzima era mais elevada. E coincidentemente, nos locais mais afetados pelo óleo, né, a atividade dessa enzima era reduzida. Um outro biomarcador que nós avaliamos são as anormalidades nucleares nas hemácias, nos eritrócitos dos peixes, né, que são nucleados. É uma técnica muito barata, né, basicamente se faz uma extensão sanguínea, isso é corado, né, e nós avaliamos diversos tipos de anormalidades. A mais comum é o micronúcleo, como observado aqui nessa imagem A, né, que é esse fragmento nuclear que fica separado do núcleo maior, né. Então, nós contamos isso nos animais, nas várias coletas, e notem que para Maragogi e Paripueira, que foram os locais mais afetados, normalmente a frequência desse micronúcleo foi maior, né. Então, é um tipo de marcador de dano ao DNA, de genotoxicidade e mutagenicidade. E também existem outros tipos de danos, outros tipos de anormalidades nucleares, né, como, por exemplo, o núcleo bilobulado, o núcleo reniforme, né, tudo isso indica que essa célula, durante o processo de divisão celular, né, aconteceu algum problema com ela, né, possivelmente derivado da exposição a algum poluente, né, e isso atrapalha, né, a formação de um novo núcleo normal. Já estou finalizando, gente. E o conjunto de dados que nós analisamos, né, que envolvia enzimas de estresse oxidativo,
aquela, o marcador de neurotoxicidade e esses dados de danos nucleares, né, é, foram analisados em conjunto por uma análise que é chamada de IBR, Índice de Biomarcador, né, que ele analisa em conjunto todos esses biomarcadores, né, e nos gera um valor que normalmente quanto maior o IBR, maior o nível de estresse do organismo. Né. É, então, por exemplo, nós analisamos as brânquias e o fígado desses peixes recifais, né? Então, normalmente, o IBR de Japaratinga e Maragogi foi maior, né? Mas nem sempre, de novo, né? Paripueira, nosso local referência, também pode, nesse caso que o IBR foi alto, provavelmente devido a outras fontes de poluição, né? E para o fígado, que é um órgão normalmente, né, muito envolvido nesse processo de detoxificação, xenobióticos e poluentes, né, muito utilizados em estudos de ecotoxicologia, notem que, né, Maragogi e Japaratinga, de novo, locais mais afetados pelo derramamento, o IBR era maior. Né? Nós fizemos uma análise de correlação e esses valores de IBR não tiveram relação com os níveis de HPA. Né? Então, isso nos leva a concluir também que outras fontes de poluição, de HPAs e de outros poluentes, estão, né, afetaram esses biomarcadores nesses animais, nos períodos e locais avaliados. Bom, quais as considerações finais? Nós observamos que essas respostas biológicas variaram de acordo com a espécie, né, em estudo, órgão analisado, cada órgão tem seu metabolismo, sua fisiologia específica, localidade e estação do ano. Né? Felizmente, para o bem da população, nós verificamos que os níveis de HPA encontrados, né, no filé dos peixes recifais foram baixos, né, então não tinha insegurança alimentar. Essas respostas biológicas não se correlacionaram com os níveis dos HPAs. No geral, os locais com maior volume de óleo removido foram os locais com maior respostas biológicas encontradas, né? E que tais respostas podem ser decorrentes de outros tipos de poluição. Né? Então, isso denota a necessidade de realização de mais estudos nessa área de proteção ambiental, né? Tão importante aqui para a costa de Alagoas e do Nordeste como um todo. Se eu vou passar, então, só agradecer, né, toda a equipe do nosso laboratório, que foi um trabalho em conjunto, né, de vários alunos para a realização desse trabalho, né, que foi, de fato, um desafio a gente, né, ir para o mar, levar praticamente o laboratório, para o barco, para coletar, né, e fazer todas essas análises que teve financiamento de várias agências, né, como CNPq, CAPES, do INCT Ambitrop, e esses dados fazem parte do PELD, né, que é a pesquisa ecológica de longa duração da APA Costas dos Corais. Então, muito obrigado, vou me encerrar. Fico aberto aí para possíveis perguntas. Parabéns, muito bonito. Ô, Lázaro, quer dizer que então vocês miraram na situação e acharam um pool de situações. Isso, na verdade, assim, esse tipo de pesquisa não havia dentro da APA, né, esse biomonitoramento ecotoxicológico desses níveis de poluentes. E isso foi até ruim, porque, por exemplo, a gente não tem um nível basal desses HPAs antes do derramamento. Uhum. Né? Então, isso é uma dificuldade que o Brasil, né, enfrenta caso, né, esses derramamentos... Esse não é o primeiro que aconteceu no Brasil, já aconteceu derramamentos na costa da Baía de Guanabara, em Salvador. Né? Então, como esses estudos não existiam, a gente tem essa dificuldade de saber o que era existir antes e após o derramamento, né? Então, esses estudos de baseline aí são muito importantes e pesquisas de longa duração para ter esse biomonitoramento. A intenção é que essa quantificação aí continue ao longo do tempo. Infelizmente, isso é comum para tudo quanto é recurso hídrico, né? Sim, sim. Nossa, é impressionante. A gente não tem o histórico, não tem os estudos de base, sim. Você não tem a referência passada. Sim. É tudo a partir de um acidente que se começa a estudar, né? É verdade. Deixa eu aproveitar, nós temos aqui já algumas perguntas, peraí que eu estou abrindo. Considerando a alteração do habitat e fontes de alimento, também sofre com essa contaminação, vocês conseguem estimar quanto tempo
para o ambiente voltar a ser como era antes? É uma pergunta difícil, né? Por quê? Esses HPAs, né, inicialmente era essa massa homogênea, né, esse óleo cru, né, esse petróleo cru. Porém, com o passar do tempo, ele vai se fragmentando, né? Então, existem trabalhos de grupos, por exemplo, da Federal de Pernambuco, que mostra partículas, micropartículas de óleo no fitoplâncton, né? No zooplâncton. Então, assim, à medida que esse óleo vai se fragmentando, né? Ele vai se tornando, na verdade, cada vez mais tóxico, né? Porque ele vai atingindo outros organismos, né? Uhum. E, assim, também não é porque os níveis são baixos que significa que isso não está gerando uma alteração fisiológica, né? Como a gente vê que gerou nos animais, e que isso não vai ocorrer a longo prazo, né? Porque HPA, normalmente, ele é carcinogênico. Uhum. Então, o que é que isso vai gerar nas células germinativas, né? Que produz gametas desses animais, né? Isso vai afetar as populações, né? O ecossistema a longo prazo? Essas pessoas que foram expostas, né? Teve gente que ficou corpo, e era um óleo muito grosso, até para ser removido era difícil. As pessoas normalmente usavam diesel, usava querosene na pele para remover esse óleo, que é outra coisa tóxica, né? Então, tem outros grupos também da Federal da Bahia, né? O pessoal da medicina que está avaliando a longo prazo essas pessoas que foram expostas, né? Uhum. Você sabe se usaram dispersantes lá? Então, eu acho que não. Não chegou. Porque não estava preparado. Embora no Brasil exista um protocolo de resposta a esse tipo de acidente, ele não foi acionado, né? E isso reflete um pouco do que tem acontecido no nosso país, né? Nesses últimos anos. Uhum. Mas existem alguns protocolos, e aí uma das diretrizes após a conclusão desse projeto, né? Porque foram financiados esses PELDs, os INCTs no Brasil todo, né, TV Digital da CAPES, o CNPq, são gerar essas diretrizes para que seja proposta, né, um plano de ação, né, caso isso possa acontecer, né, tomara que não, futuramente. Uhum. Então é um problema muito complexo. E a longo prazo, né, a questão de você ter o plano de ação não é só elaborar o plano, é gerar a equipe, treinar a equipe, manter a equipe funcionando. Eu acompanhei isso em Ilhabela, ali no canal de São Sebastião. O pessoal mantém a equipe, mas a um custo absurdo. E assim, lembrar também, né? As universidades tiveram um papel importante aí na pesquisa, nesses desdobramentos, mas as pessoas que estão na universidade, principalmente, né, alunos, passam e saem da universidade, né? Uhum. Então tem que ter pessoas treinadas de órgãos governamentais mesmo, né? Com protocolo preparado para caso isso aconteça novamente, né? Ainda mais que esse tanto de petróleo aí, né? Que é extraído dessas bacias aí da costa brasileira, né? A gente viu que a gente sabe extrair de alta profundidade, mas não sabemos consertar quando o problema acontece em alta profundidade, né? Isso, é. E assim, só uma curiosidade, né? Depois de muito tempo, chegaram, né, a possíveis fontes desse óleo. Acredita que esse óleo foi liberado, né, de um navio grego que estava passando aí pela costa. Mas recentemente, no último mês, saiu um artigo, né, de colegas da Federal do Ceará e dos Estados Unidos, mostrando que esse óleo também poderia ser de algum navio que estava encalhado no fundo do mar, né? E que ele poderia ter se liberado por algum evento. Algum rompimento. Então, assim, tudo muito complexo, né? Sim. Tem mais uma pergunta aqui, Lázaro. Como vocês escolhem que órgão vai ser analisado? Por exemplo, por que analisar HPA no músculo e não em outro órgão? Então, essa demanda de analisar o HPA no músculo foi por conta de segurança alimentar, né? Normalmente os peixes da população consomem o filé, né? Musculatura. Então, por isso que foi analisado. E assim, essas análises são muito caras, são poucos locais no Brasil, se eu não me engano, são 2 ou 3 laboratórios que têm capacidade analítica para fazer esse tipo de análise. Assim, tem todo um trabalho, né? Um número X que esses laboratórios conseguem analisar por semana, cerca de 20, 30 amostras.
cada amostra sai cerca de 300, 400 reais, né? Então, assim, é tudo muito caro, né? Nós só conseguimos fazer essas análises nesse material que a gente teve parcerias, né, com o INCT, que era um projeto maior, porque se fosse depender do financiamento que o nosso PELD ganhou, não conseguiria, né? E inicialmente a gente queria pegar toda a cadeia trófica, né? É, e aí, de cara, o laboratório parceiro falou, não, dá, a gente não tem tempo, nem insumo, nem mão de obra, nem recurso para fazer esse tanto de análise, né? É, tudo muito trabalhoso, então tinha que ser eleito alguns órgãos chaves, né, o tecido chaves. É, então a musculatura foi um deles por esse motivo, mas também poderia ter sido analisado o fígado, né, que é esse órgão aí normalmente muito responsivo a poluentes, né, a detoxicação, brânquias, que é o primeiro um dos locais, né, de contato desses poluentes com o peixe, né, recifal, além da pele e de tubo digestório também. Assim, a gente sempre tem que fazer escolhas, né, não dá para você coletar tudo e analisar tudo, questão de tempo, né, de financiamento, pessoas para fazer esse tipo de análise, então a gente sempre debruça com essas limitações, né? Entre o ideal e o possível tem uma distância grande, né? Sim, é verdade. Mas não é só aqui, né? Isso é uma questão de maneira global. Muito obrigado, Lázaro. Nós vamos voltar já com mais perguntas, mas para dar continuidade à mesa redonda, agora agradeço muito a tua apresentação, tuas explicações. Tenho certeza que já tem mais perguntas aqui, mas só para a gente poder ir rodando. Agora passo a palavra ao doutor Luiz Eduardo Macedo Reis. Fique à vontade para fazer sua apresentação e depois a gente passa para as perguntas também. Perfeito, Armando. Obrigado. É, eu vou selecionar aqui. É, bom, boa noite. Tudo. A tela passou a. Está aparecendo. Apareceu para todos, né? Sim. Ok, boa noite a todos. Muito obrigado, pessoal da Semana da Biologia. Né, ano passado eu estive aqui, falei um pouco sobre inseto, e hoje eu vou apresentar um pouco mais sobre o trabalho da Maran, pensando na saúde ambiental Maran, a empresa que eu trabalho. É a empresa que eu sou sócio também, e eu sou doutor em ecologia pelo UFMG, me formei em 2016, né, estou agora já há 6 anos, né, trabalhando na parte ambiental como um empresário. Então, eu vou começar aqui a minha palestra, né, aproveito aqui para já agradecer a palestra dos doutores Albeni e o doutor Lázaro, que pontuaram situações que aqui nesse trabalho do Rockstrom, em 2009, ele compilou em várias situações relacionando aos limites planetários, né, onde a gente poderia manter a saúde humana. Né, e esses limites ele colocou no âmbito global. E nessa palestra eu espero passar um pouco sobre essa visão de saúde e meio ambiente, né, relacionando as mudanças nesses níveis globais e pontuais, né, porque as pontuais se somam e se agregam aqui, e nesse trabalho é muito interessante, porque ele coloca esse limite aqui como limite a parte verde, e em vários, em 9, né, 9 fatores principais, né, então o trabalho do Lázaro, por exemplo, olha, que em 2009 ele disse que não tinha muita informação a respeito, né, da toxicidade, né, nos ecossistemas, e é uma disciplina normalmente mais recente, né, devido aos grandes desastres que estão ocorrendo, né. E aqui ele pontua desses 9, 3 já foram ultrapassados, né, no caso a mudança climática, a palestra do doutor Albeni também apresenta aqui um pouco sobre esse descontrole em uso de químicos à base de nitrogênio, que afetam, né, o sistema da biodiversidade de uma forma, vamos colocar, errada, né, uma forma
que continua fazendo a mesma coisa durante um longo período do tempo e não muda. E o que mais chama atenção nesse trabalho é a perda de diversidade. E está tudo envolvido, né? Está tudo muito involucrado em um só sistema. Claro que as mudanças climáticas vão afetar a biodiversidade e vice-versa. Então, aqui nesse outro parte, nessa parte desse slide, tem alguns trabalhos que eu compilei demonstrando as ações, né, na ciência que indicam como a diversidade tem se perdido, né, de várias maneiras, né. Diz em 2014, que foi o mais antigo, mas aqui em 2020 a gente tem um trabalho demonstrando extinção em insetos. Deixa eu tirar um gato aqui. E extinção em insetos, né, que é o grupo que eu trabalho, que eu me dediquei a estudar, é uma situação muito drástica devido a eles representarem grande parte da base da cadeia e gigante a diversidade, né, dentro desse grupo, que funcionam como mantenedores da diversidade, né, pelos seus processos, né, vários organismos desempenhando várias ações, né. E não tem como desligar também isso às mudanças climáticas, que aqui eu apresento um dos dados que saiu nesse relatório mais recente desse grupo, que é o World Climate Research Program, que é um programa de vários cientistas dedicados a entender quais seriam os efeitos das mudanças climáticas ao longo dos anos. E eles descrevem, né, sem sombra de dúvidas, que com a quantidade de carbono já emitida ao longo desses últimos 50, 60 anos, já vamos ter, até 2030, um aumento de 1,5 grau na temperatura. Então, isso já é real, não tem como voltar atrás. O que teria como voltar ou diminuir seria, a partir de agora, diminuir a quantidade de emissão desse CO2 em 2 gigatoneladas por ano, para podermos chegar a 2040 com a mesma projeção de aumento de 1,5 grau, né, e para os próximos anos. Se a gente não fizer isso, né, aqui no caso desse gráfico é o número de emissão e aqui é o tempo, né, os anos, no X, e se a gente não fizer isso, não conseguir chegar nessa medida de 2 gigatons por ano, quiser chegar a 1,5 ano, a gente vai conseguir atingir essa mesma marca para 2047, e se um pouco menos, aí fica ainda pior a situação, né? O ideal seria a gente conseguir chegar aqui a 4 gigatons, que representa 5% só, não é muita coisa do que é emitido. Bom, e para poder, né, de uma forma de defender, né, as ações que são drásticas, né, outra coisa que esse relatório pontua, né, que também tem uma divisão muito clara nas classes sociais relacionadas à quantidade, né, o estilo de vida das pessoas muito ricas, eles consomem muito mais carbono e, assim, causam muito mais efeitos drásticos nos ecossistemas do que as pessoas que são pobres ou de classe média, né? Entre as pessoas que são pobres, que representam quase 50% do mundo, isso segundo os dados lá, eles teriam aí uma emissão de 7%, né? Eles atuariam em 7% das poluições. Enquanto que os extremamente ricos, que são menos de 1% da população, eles atuam pelo seu estilo de vida com 15% do consumo, né, e da emissão de CO2, no caso. Bom, e diante a todo esse cenário existem as leis, né? E aqui agora trazendo para o Brasil, especificamente, são várias as leis e as leis são boas, elas são muito bem detalhadas. O problema é que acaba de uma certa forma batendo uma tela em cima do globo, né? E o caso aqui da Maran, né, que é a minha empresa, a gente trabalha principalmente aqui nesse Código Florestal, que veio aqui em 34, depois 1965 e agora em 2012, que é o código mais recente. E bom, mas são várias as outras, né? O Sistema Nacional de Unidade de Conservação da Natureza é muito incrível, né? E dos crimes ambientais, que agora está um pouco mais, está até marcado ali, devido aos desastres, né, que ocorreram. Bom, e eu vou começar dizendo um pouco desses desastres. Na discussão aqui da mesa, e o trabalho do Lázaro também mostrou isso, que a gente começa a estudar as situações
devido ao dano, né? Só depois que acontece um dano muito nocivo, no caso aqui, o desastre de Mariana, que jogou lama no Rio Doce, que foi da sua base, da sua foz, até da sua nascente, né, próximo da sua nascente, até a foz, né, lá no Espírito Santo, e matou aí, no caso, também 19 pessoas, né, tem morte aqui. E a gente, na Maran, fizemos estudos na entomofauna com 5 grupos de insetos, né, então trabalhamos ali com uma gama incrível de armadilhas, né, foram 8 armadilhas, coletamos, né, cerca de um pouco mais de 1000 espécies, né, ao longo de 2 anos, de 5 grupos, aí são borboletas, os mosquitos, os besouros, as abelhas e as vespas, entraram nesse conglomerado para poder tentar entender como funciona o ecossistema terrestre e se esses ecossistemas terrestres foram afetados, né, tiveram diminuição de diversidade. E aí a gente começa a se deparar com um grande problema, né, um problema sério, que foi difícil, muito difícil mesmo, encontrar áreas pristinas, né, ou áreas próximas ao rio que tenham mata, né, e de uma forma sem ter alguma outra ação muito próxima, né. Então, todo o nosso cenário terrestre, ele estava impactado tanto pela lama quanto pelos impactos pasto, indústrias, grandes cidades, né, que acontece ao longo do rio inteiro. Então, esse é o que eu chamo mais atenção. E diante da nossa comunidade inteira de insetos, a gente encontrou também uma raridade incrível, né? Durante todo esse tempo, coletando várias espécies, a média de espécies raras, que são aquelas que foram amostradas 1 ou 2 vezes, vai de 40% a 50% das espécies, né? Né, dificilmente a gente tinha, né, era mais comum, né, quase, a gente ter espécies singletons do que espécies que ocorriam em vários pontos amostrais. E aqui nessa foto tem bom, espero que deixe para ver, aqui a lama passou, né, bem próximo à Mariana, aqui nessa área, e aqui era uma mata parecida com essa que é aqui do lado, e nessa árvore, por exemplo, dá para ver a marca de onde a lama teve. Então, o impacto, ele persiste aqui. Né, tem um processo de regeneração, esses piquetes aqui são para plantar novas árvores, mas recentemente tem se demonstrado que existe certo impacto no regime hídrico, na forma como os nutrientes chegam para as plantas. Então, isso também pode afetar no crescimento, e de grupos, principalmente no nosso caso, que foram afetados, são aqueles que atuam no solo, como os besouros rola-bosta, por exemplo, que enterram o conteúdo fecal com a larva dentro. Bom, aí um outro exemplo também realizado por nós aqui na Maran, que foi depois do desastre de Brumadinho. A gente até brinca, que a gente fica trabalhando com a ecologia do desastre, que é uma tristeza ver isso. Em Brumadinho foram 270 mortes, né? Muita gente perdeu a vida, e famílias, né, perderam muitos entes queridos. Então, é um desastre ambiental, social, né, e econômico. Então, aqui está a área toda que foi soterrada, né, pelo desastre que ocorreu lá em Brumadinho. E a Maran, nesse caso, trabalhou apenas com os culícides. E aqui eu destaco alguns, né, deles. A gente teve, e nos nossos relatórios, né, com a nossa ideia de entregar o máximo possível de informação e para que o órgão ambiental, posteriormente, tenha medidas de compensação às empresas ou, né, a quem for, que causou o dano, né, tentando mitigar, né, uma forma de trabalhar o poluidor pagador, né, e ela não engloba a economia dentro do ecossistema, ela meio que coloca a economia um pouco para fora do ecossistema, como se ela tivesse um pouco mais de valor. E é muito difícil isso, porque esses bichos, por exemplo, aqui, Hemagogus leucocelanus, né, ele foi apontado como o vetor, né, o que transmitiu ali a febre amarela, né, naqueles surtos que teve em 2016 e 2017, mas esse bicho, ele é um polinizador também, ele vive em bromélias, ele vive numa copa de árvores, né, ele tem uma necessidade incrível por áreas pristinas, áreas verdes, no caso aqui da Mata Atlântica, né, e o Aedes albopictus também ocorre bastante em mata, foi o que mais abundante foi ali nesse local, então a gente tem apontamentos, incluindo ali do Bruptomia, que é um mosquito palha, esse mosquito, ele
é transmissor da leishmania, né? Leishmania aqui, no caso, é endêmica, é uma doença severa, que também o tratamento é arcaico. Então, mas outro fator importante, a ecologia desses grupos é muito interessante, né? Os flebotomínios, que são o caso aí da leishmania, eles são importantes na serrapilheira, né? Eles atuam bastante ali na decomposição e também fazem parte da base da cadeia, né? E todo esse sistema modificado altera bastante como esses grupos vão atuar e onde eles vão atuar, causando aí riscos, né, epidemiológicos aumentados, né, para a região. É o que a gente apresenta nos nossos relatórios. E aqui, bom, para tirar um pouco do desastre, né, tem também um trabalho que nós fizemos com não insetos, né, são os vertebrados aqui, no mastofauna. É um monitoramento específico bem interessante, que gostei bastante de trabalhar com esse gato do mato. Ele é o pardo tigrinos, aqui a fotinha dele. Esse aí, ele estava em setas. E esse bicho, ele é ameaçado pela IUCN, ele está em risco de extinção. E a população dele tem uma estrutura muito interessante de ocorrer mais nas partes secas, enquanto tem uma outra espécie irmã, que é o Gutulus, que ocorre nas partes mais úmidas, né? Então, onde a gente encontrou esse bicho aqui é uma parte que está de interseção. Então, isso eleva o valor da conservação desse local, e a gente coloca isso no relatório e tenta que, depois de um tempo, isso vire uma medida de conservação real, né, e uma medida que faça com que esse local tenha um olhar, né, para a conservação. E junto desse trabalho do monitoramento, a gente fez do específico, né, a gente fez o trabalho do monitoramento da fauna, e nesse mesmo local, que são fragmentos muito pequenos, fragmentos de 0,3 hectares, fragmento de 5 hectares, 0,5 hectares, né? Pouca coisa de mata, mas que são muitos, e muita diversidade, uma diversidade incrível, assim, de grupos, tanto presa como tapeti, que também está ameaçado aqui em Minas, e a puma color, né? Que é a onça parda. Então, existe a manutenção de predadores de topo em áreas muito pequenas, né? E áreas que, inicialmente, né, quando eu comecei o trabalho, eu falei, cara, a gente não vai achar nada aqui, mas achamos muita coisa, me surpreendeu positivamente, e, de novo, foi para os relatórios, e vamos ver se isso pode sair como medidas futuras depois da avaliação do órgão ambiental. Bom, e aqui, espero que rode o vídeo, é um trabalho de educação que nós fizemos com as serpentes em uma empresa, por conta dos funcionários notificarem problemas relacionados ao encontro dessas serpentes. Então, normalmente eles matavam a serpente, e a gente fez um curso de manejo de serpente com eles, indicando como capturar, como quais são as formas, e distribuímos esse guia de bolso, que tem indicativos, né, sobre o comportamento da espécie, qual a espécie é, e assim, com o formato do que ele pode fazer, qual a nocividade. Essa espécie aqui, ela também está ameaçada, e indicando isso, né, sobre a relação de ameaça, quais são os equipamentos e o contato, né, caso precisar. Então, é um trabalho que envolve também a parte social, que é um campo muito importante para a biologia e para a biologia de conservação e para a saúde, né, em geral. Bom, então, acho que é isso que eu queria falar para vocês hoje. Muito obrigado. Fico aberto às questões. Muito obrigado, Luiz Eduardo. Antes de pegar as perguntas que devem chegar já, eu tenho uma pergunta para vocês. Eu tive, durante alguns anos, experiência como consultor ambiental. Eu trabalhei e trabalho com a parte de recuperação de área degradada. E nessa questão de consultoria ambiental, eu tive experiências muito boas e experiências muito ruins, em termos não do trabalho biológico em si, mas sim da pegada junto ao empregador do serviço. Uhum. Vocês têm esse tipo de problema? Vocês vivenciaram, sem dar nome aos bois, mas isso tem sido com vocês? Vocês trabalham... Bom, Armando, muito boa esse seu questionamento. Inclusive, quando eu saí do doutorado, né, eu costumo falar que eu tinha uma visão da consultoria, que eu já tinha trabalhado em consultoria em 2009, 10 e 11, sem ter uma empresa, né, era o freelancer.
E eu tive esse problema, né? Eu tive uma em uma caverna, a gente coletando, nós estávamos coletando flebótomos em cavernas, e uma das cavernas, que era a caverna maior, que era também de maior interesse para o minerador que queria tirar lá, ele me pediu nitidamente, ele me disse, olhando para mim, para eu poder tirar do relatório a caverna. Então, eu fingi que não escutei, claro que não tirei. Mas isso aconteceu comigo uma vez e foi há muito tempo. Então, assim, pouco antes de entrar com o trabalho da empresa, a gente, aqui na Marange, pensa em não ter esse tipo de problema, triando um pouco dos nossos clientes. E vai ter cliente assim. Então, existem, o que a gente trabalha mais, né, são clientes que a gente tem um ponto muito específico, né, você vai monitorar, vai criar seu relatório, vai ter a liberdade de colocar as informações que são necessárias no seu relatório, e esse relatório vai ser enviado ao órgão, né, é o trabalho do consultor. Né, não tem um crivo, né, de onde você, até onde você pode ir. Né, e aí vai para o órgão ambiental, ele que vai decidir quais seriam as decisões, né. Então, isso acontece mesmo, aconteceu comigo essa vez, mas era um trabalho enfim, né, não sei se eu falar que é menor, porque tem trabalhos grandes, pequenos, mas era um jeito diferente de trabalhar, né, que esse dono tinha, né, no caso, que me pediu para tirar essa caverna. Tira essa caverna daí, assim, bem tranquilo. Ele falou isso que me impressiona, foi a forma que ele me falou, porque ele não falou de nem... Né? Ele não ficou nem, vamos colocar assim, inibido, vermelho, nada. Não ficou vermelho, né? Não, não teve nenhuma, nada. Eu que fiquei, né? Mas, enfim, é impressionante mesmo isso. E existem também aquelas as visões. A parte da consultoria que eu tenho, ainda birra, né? A ação final. A gente não consegue ver, de fato, a ação do nosso relatório. É difícil ter isso. Teve um trabalho recente da Amanda, que ela colocou um pouco desse compilado, mas mesmo assim ela foi difícil para ela conseguir ter o acesso a essa relação entre o trabalho feito pelo consultor e a ação de mitigação. Porque ao longo do processo, várias coisas acontecem, né? As coisas caducam, voltam. E advogados, né, eles têm capacidade de inverter muito do nosso da forma como a gente escreve também, né? Exato. Então fica bem difícil. E mesmo como perito ambiental, a gente sofre bem na pele isso, a ação do advogado, né? Como muda, como consegue inverter a narrativa, né? Eu estive em reuniões sobre o Rio Doce, em que em defesa a Samarco, disseram que o Rio Doce já era um problema, já era poluído, já era uma situação. Então, ele disse, eu me lembro que ele colocou uma palavra de revitalizar, como se tivesse pegado uma Brasília e agora vocês querem uma Ferrari, né? Então, assim, eu fiquei pensando na hora, sim, eu quero uma Ferrari. Essa Brasília só existe porque a ação do Rio Doce, a ação humana ao longo do tempo, foi sim de verdade danosa, né? Aquilo era uma Ferrari. E então, se agora a lama chegou através de vocês, foi um estupim da bomba. Então, é uma visão, e aí que a defesa sai mais pessoal do que uma defesa à vida, porque é geral, né? Nós estamos dizendo relacionado às espécies não humanas e humanos também, né? Que envolve a própria pessoa que ele estava falando. Mas isso não é visto, né, na sociedade. A gente vive numa sociedade que as instituições são falhas, né, fracas. Deixa talvez eu até... Sim, sim. Deixa eu aproveitar esse gancho, Luiz, inclusive colocando agora para o Daniel, para o Lázaro, que você tocou justamente agora no ponto que agora há pouco a gente falou com o Lázaro, né, de não ter uma história passada, a gente não tem estudos de base... A linha base. Que você possa pegar e falar, olha, era de um jeito, aconteceu o acidente, agora ficou assado. Fica tudo no, não, eu acho, tem relatos de pessoas, dos moradores, mas você não tem os estudos de base. E aí coloca aberto para o Lázaro, para o Daniel, para o Alex também, a gente começar a conversar sobre essa questão dos estudos de base para justamente como estudos de base servir de referência quando você tem os acidentes. O Lázaro deve ter passado por um problema muito similar que a gente aqui, quando fez o trabalho do Rio Doce. A linha base, muito difícil de se conseguir.
Tem o banco de dados, né? O banco de dados que, de espécies que pode ser consultado, tem os artigos, mas no local é a falha, né? A gente começa a ver várias lacunas e que vão até a nossa, na academia, né? Pensando por que, que a gente não trabalha em mais áreas antrópicas, né? A gente acaba muito pautado em unidade de conservação, que é interessante, não quer dizer que tem que parar uma coisa no conflito com a outra, né? Mas eu imagino que o Lázaro deve ter passado por esse problema também, que é similar, que é a linha de base, que a gente teve uma dificuldade incrível para fazer esse primeiro relatório. E ainda assim, difícil de conseguir comparar, porque as espécies nos grupos eram diferentes, então, né, era outra estrutura. Só um comentário, sim, é verdade. Por exemplo, aqui em Alagoas, esse PELD, né, da APA Costa dos Corais, ele iniciou em 2017, acabou em 2021 e foi renovado agora por mais 4 anos, 4 ou 5 anos. Então, antes disso, não existia esse tipo de pesquisa por aqui, né? Já em outros locais, como, por exemplo, no estado de Pernambuco, né, devido ao Porto de Suape, toda a interferência ambiental que existe lá, o próprio governo estadual, né, a Petrobras e etc., já financiava vários, né, diversos tipos de trabalho nesse sentido aí, nesse ambiente costeiro do estado de Pernambuco. Então, eles têm dados pretéritos, né, eles puderam comparar esses poluentes após derramamento de óleo, e nós não. Então, a gente tinha outros parâmetros de pesquisas com peixes recifais, etc., manguezal, mas contaminantes em si não existia, né. Então, precisa ter essas pesquisas de longa duração, né, para ter esses... Sim. Saber o que vai acontecer ao longo do tempo, porque tem coisa também que pode ser sazonal, né? Então, só dar uma contribuição rapidinho, que acho que tange também da área dos mosquitos, que é exatamente nessa questão, né? Existe um imediatismo muito grande para controlar mosquitos, mas pouco se entende sobre a dinâmica dessas populações, sobre a ecologia, sobre o relacionamento... intraespecífico mesmo das populações larvais, e é uma ciência assim, muito negligenciada no Brasil, né? Então, assim, nós começamos uma linha de pesquisa que se preocupava exatamente com isso, né? O que está acontecendo dentro do recipiente larval? Quando você pensa na aplicação do inseticida, por que a gente não olha para a ecologia dessa história toda primeiro, né? E isso não se faz. Então, e o reflexo disso lá na frente é que as metodologias elas acabam se tornando extremamente falhas pelo não entendimento da ecologia, pelo não englobar profissionais da ecologia e por não fazer, já pegando o gancho, pesquisas de longa duração. E isso é totalmente relacionado à longa duração. Você não tem controle de vetor nenhum, você não tem uma caracterização ecológica e uma pesquisa, né, por muitos anos. Essa é a grande realidade. E uma coisa vai puxando a outra, né? E esses elementos eles vão sendo reunidos para você conseguir chegar num controle efetivo, né? Que não é também eliminação populacional, é redução. Bom, é isso. A gente liga ainda na questão da palestra anterior, dos comitês de bacia hidrográfica, que justamente deveriam se preocupar também com esses estudos de base, né? Não só nos mananciais caudalosos, mas naqueles que percolam os municípios pequenos, porque não se tem essa história também. Desculpa, te cortei. É só um comentário junto ao que o Daniel fez, que meu pai ele é agente de endemias da FUNASA, né, Fundação Nacional de Saúde. E aí, né, quando ele era jovem, ele passou nesse concurso, e foi na década de 80, né, quando tinha essas, né, eles iam para as fazendas, para a zona rural, aplicar, né, os inseticidas para matar os barbeiros, etc., e depois que isso acabou, né, veio para a cidade e veio dengue. E ele fala, né, desde quando eu sou criança, acho que um dos motivos de eu ter feito biologia também foi por influência dele, de sempre falar dessas coisas, que, assim, é enxugar gelo, né? O que eles fazem para combater o mosquito da dengue na cidade, quando vem verão, aplica lá, né? Na minha época ainda tinha o fumacê, né? Passava aquele negócio fedido, tóxico. Tem até hoje, né? Tem até hoje. Esse órgão está praticamente extinto, né? Eles foram terceirizados para as prefeituras, e quem comanda, de fato, nem sempre é gente qualificada, né? Só uma coisa aqui, o Plano Nacional de Controle da Dengue, o PNCD,
Só teve um no Brasil. Ele foi feito em 2002, cara. Ele fez 20 anos e não reformularam nada até hoje. É o mesmo plano, é a mesma cartilha que você segue desde 2002. Então você imagina onde é que, aonde que nós estamos a história toda. É, aí os resultados, né, mostram, né, que não funciona mesmo, né, as ações, mesmo as leis, todas elas tentando fazer as coisas funcionarem da melhor maneira possível, até lá nesse relatório da ONU, né, que é um relatório desses encontros mundiais, também são travados pela parte econômica, que parece ser maior do que o próprio processo natural, né, e ele fica ali. E a gente fica nessa, sugando gelo, rodando atrás do rabo, né, repetindo o ciclo. É um pouco até desrespeitoso, eu acho, com a profissão. Sem dúvida. Alex, fica à vontade. Deixa eu parar aqui. Continuar essa linha de raciocínio aqui que o pessoal colocou, fica à vontade para dar seu parecer também. E aí eu já aproveito para te passar a peteca, só que infelizmente a comissão aqui já está me alertando que o nosso tempo está começando a chegar lá perto. Vou te pedir para ser meio breve para dar tempo da gente fazer ainda mais uma rodada de perguntas, tá? Ok. Para todos, só colocando aqui muitos comentários falando da relevância, da qualidade dos trabalhos, das apresentações. Está todo mundo achando muito interessante. E teve um comentário também anterior colocando essa questão, né, de sempre tem alguém tentando corromper, né? É difícil, mas faz parte, né? Faz parte do ser humano. Alex, fica à vontade. Então, vou lá, vou ser breve, vou compartilhar aqui a apresentação. Estão vendo a apresentação? Ainda não. Agora sim. Então tá, gente, quando nós chegamos, estamos mais para vamos mais além do tempo, prometo ser breve. Meu nome é Alex, eu sou mestre em Ciências Biológicas pela Universidade Estadual de Montes Claros e atualmente eu faço um doutorado na Universidade Federal de Ouro Preto. Faço parte da equipe do Laboratório de Ecologia e Adoecimento em Florestas. E hoje vou contar um pouco da história quais as pesquisas nós estamos desenvolvendo no laboratório. Né, a gente intitula, de uma forma geral, o Observatório Socioambiental de Dipsos Transmissores de Patógenos no Alto e Médio Rio Doce. Ocultar aqui. Então, o nosso foco, né, como diz no título, são os dípteras, né, que é a quarta ordem mais diversa dos insetos, possui 150 mil espécies, 9 mil no Brasil, e por que a gente tem esse interesse? São insetos que são transmissores de doenças, né? Então, ele tem importância para a saúde pública, né, por transmitir vários vírus, como o vírus da dengue, o vírus da febre amarela, médico e veterinário, porque existem dípteros, no caso das moscas, né, que podem produzir mieses, né, em animais, e na agricultura, quando esses insetos se tornam praga. Então, dentro dos dípteros que a gente estuda, nós focamos mais nos estudos dos dípteros que pertencem à família Culicidae, porque eles estão intimamente relacionados às várias doenças que, né, que nos acometem hoje em dia. No caso, é a dengue, né, que pode ser que tem como transmissor o Aedes aegypti. Temos os sabetes e os hemagogos, que são mosquitos responsáveis pelo vírus amarílico, né, que é o vírus da febre amarela. Temos os anofelinos, que dentre eles estão os gêneros Anopheles, que são responsáveis pela transmissão do protozoário causador da malária.
Então, o nosso laboratório, ele já vem estudando na área da bacia do Rio Doce, há 20 anos atrás, já vem desenvolvendo trabalhos na bacia do Rio Doce. Porém, com esse crime que aconteceu em 2015, que foi o rompimento da barragem do Fundão, os nossos estudos se focaram, então, mais para essa área dos DIPs transmissores de doenças, insetos vetores de doenças, né, na bacia, mais ainda na bacia do Rio Doce, e mais com um maior foco no Alto e Médio Rio Doce. Né, como todos nós sabemos, esse crime industrial, né, foi de maior impacto na história brasileira e ocorreu o derramamento de 62 milhões de metros cúbicos de rejeito no Rio Doce. Então, a imagem de cima, né, mostra a bacia do Rio Doce, a área de abrangência da bacia do Rio Doce, e na imagem de baixo, o percurso da lama, né, que ela foi de Mariana até a foz do Rio Doce, que é Linhares. Então, aqui é uma área onde foi atingida, que é a cidade de Bento Rodrigues, demonstrando onde que a lama percorreu, um pedaço, um trecho da lama onde percorreu e como ficou a situação. Como a gente estuda esses insetos das famílias coliscídeas, dos coliscídeos, que são, no caso, que representam mosquitos da espécie da Aedes aegypti, pode ser os haemagogos, né? E essa situação ela é propícia, né, para a proliferação, a possível proliferação desses mosquitos. Então, atualmente, hoje, a gente estuda, foca mais no alto e médio da bacia do Rio Doce, né? A gente tem pontos no município de Bento Rodrigues, Marliere, onde que fica o Parque Estadual do Rio Doce, NAC, que é uma região próxima, que dista 200 quilômetros da capital de BH, e, ao contrário, né, que é Mariana, e que vai se chegando para a foz do Rio Doce. Então, são esses seis pontos que a gente desenvolve nossas pesquisas. E uma das pesquisas que a gente vem desenvolvendo é o Observatório Amarílico no Brasil. Qual é o objetivo dessa pesquisa? Desenvolver estudos que busquem entender de maneira integrada quais fatores ambientais biológicos relacionados aos vetores da febre amarela, o Observatório Amarílico, porque o amarílico vem do vírus da febre amarela, que tem como vetor mosquitos da família Culicidae, da espécie representados pela espécie Haemagogus gentinomes e Haemagogus leucocelenos, que são os vetores principais da febre amarela no Brasil. Então, esse Observatório Amarílico no Brasil, ele tem o objetivo de entender essa ecologia, né, dos mosquitos transmissores do vírus da febre amarela e ver como que está sendo essa dispersão desse mosquito da área endêmica, que é a região da Amazônia, até a região sul do país, né, do Brasil. Então, para desenvolver quem lidera esse estudo é a Universidade de São Paulo, e nós conseguimos fazer uma parceria, né, no nosso laboratório com a UFOP, para desenvolver uma parte desse trabalho junto da Universidade de São Paulo. Então, a área que a gente estuda atualmente é o Parque Estadual do Rio Doce, uma reserva de floresta da Mata Atlântica, situada no leste do estado de Minas Gerais. Esses são os nossos um dos sistemas, um dos maiores sistemas lacustres da América Latina, né, originado na bacia do Rio Doce. E qual que é o nosso objetivo, né, nesse trabalho? O objetivo principal, a parte que nós estamos, é o levantamento das espécies, né, transmissoras do vírus amarílico, que é o Haemagogus leucocelenos e o Haemagogus gentinomes, na área do Parque Estadual do Rio Doce. Para isso, para coletar e para saber se a gente tem esses bichos lá no Parque Estadual do Rio Doce, a gente emprega algumas metodologias. Nós utilizamos a metodologia do tipo ovitrampa, que é um vaso que é para coleta de ovos, né? Essa espécie de mosquito, ela tem como comportamento de oviposição ovipor em fitotelmatas, que a gente chama,
que são possíveis criadouros originados de algum origem vegetal, por exemplo, oco de árvore, semente de árvore, que acumulam água, onde esses bichos podem ovipor, fazer sua oviposição. Então, para a gente fazer essa coleta, essa amostragem desses animais, nós utilizamos a armadilha tipo ovitrampo, a coleta ativa com pulsar, e essas ovitrampas a gente coloca na mata em diferentes estratos, né? A gente coloca ela 1,5 metros do solo e 7 metros acima, né, no subbosque, no dossel da floresta. Por quê? Esses mosquitos que transmitem a febre amarela, eles têm comportamentos diferentes. Por exemplo, o Hemagogus antinomes, ele só forrageia no dossel, né? Eles são chamados assim acrodendrófilos. Eles não descem para o subbosque para forragear, para fazer repasse sanguíneo, né, em busca de se alimentar. Então, e já o Hemagogus leucocelenos, ele forrageia mais na altura do solo. Então, por isso a gente emprega vários tipos de metodologia para conseguir amostrar o máximo de bicho que a gente conseguir, né? Uma outra pesquisa que a gente desenvolve no laboratório é desenvolvida pelo mestre, doutorando Guilherme Antunes de Souza, ela é intitulada Insetos Vetores de Doença em Florestas Ecotonais sob Distúrbio, Proposição de Observatório do Adoecimento Ecossistema na Bacia do Rio Doce. Também, com o crime ambiental que ocorreu com o rompimento da barragem do Fundão, né, que se pensou no laboratório? A gente não sabe da dinâmica, né, da comunidade dos insetos, dos culicídios, né, o que a gente vem falando nas palestras anteriores, que a gente não tem nenhum de base, a gente não sabe como que é a ecologia desse bicho, a gente não sabe como são os comportamentos e o que esses crimes, esses desastres, eles podem ocasionar para aumentar ou não essa comunidade de insetos transmissores de doença. Então, esse trabalho, ele visa, né, compreender como os distúrbios, eles afetam a comunidade e a sociedade, né, desses insetos transmissores de doença. Para isso, foi desenvolvido monitoramento em um observatório de longo prazo de alerta e avanço de doenças relacionadas às florestas tropicais. Elas têm como objetivos específicos relacionados às mudanças ambientais de distúrbios ecológicos causados por fatores antrópicos, né, fazer o biomonitoramento aqui dos culicídios, flebotomínios e flebotomínios, prever ações de controle e, com esse conhecimento da ecologia, né, dessa comunidade de culicídios que pode transmitir essas doenças, prever e colaborar, né, em ações de controle e prevenção de futuros surtos. E um outro objetivo que a gente tem no laboratório é a participação da comunidade junto dos projetos que nós estamos desenvolvendo, né, relacionado à ecologia dos mosquitos vetores de doença. E nisso, a gente está começando a desenvolver, né, a ciência cidadã, que nada mais é que um conjunto de abordagens integrativas entre a sociedade e cientistas. Então, para que a gente possa ter um resultado efetivo das nossas pesquisas, né, para que a gente possa colaborar ainda mais para o controle e prevenção dessas doenças causadas pelos insetos, vetores de doenças, pelos culicídios, a gente levar o máximo de conhecimento para a população, né? E então, essa ciência cidadã, ela pode ser um cunho participativo, colaborativo ou extremo. Participativo é quando a sociedade, ela participa propriamente dita dos experimentos que estão acontecendo, né, no projeto. E a ciência cidadã pode ser extrema quando essa demanda já é elevada da sociedade. Sociedade, nossa, nós estamos tendo um surto de mosquito da dengue aqui, nós estamos tendo um surto de mosquito, uma abundância elevada de mosquito transmissores dos vírus da febre amarela.
Então, eles levam esse problema para a academia e junto com a sociedade vai sendo desenvolvido algum projeto para amenizar essa situação. Né? Então, gente, com isso, a gente faz uma abordagem participativa para vigilância de doenças transmitidas por esses atópicos vetores. E essa ciência cidadã, a gente está sendo, essa ciência cidadã, ela está sendo realizada em parceria com uma instituição que fica no município Governador Valadares, à margem do Rio Doce, e junto com o FOP. Lá, através dessa participação colaborativa, nós já conseguimos instalar um laboratório cidadão, né, na universidade, na Univale. E isso, como que foi feito esse laboratório cidadão? Através de um desenvolvimento de uma tese de mestrado, né, da Mariana Alcântara, que ela dá aula para alunos de segundo grau, e ela implantou esse monitoramento participativo de policídio dentro da escola. Então, ela trabalha essa ciência, ela leva os nossos resultados das pesquisas para as escolas do município, né, escola municipal de segundo grau, e desenvolve essas técnicas de monitoramento participativo com a comunidade escolar. E nisso, o legal, interessante, para incentivar os meninos a desenvolver essa ciência cidadã, né, ela ocorre uma seleção de bolsas, os meninos são contemplados com bolsas para desenvolver esse projeto de cidadania, né, da ciência, junto com os pesquisadores. E dentro do monitoramento do Hemagogos, né, do trabalho que a gente tem da busca de monitorar essa ecologia da dinâmica da transmissão do vírus da febre amarela, nós coletamos, né, durante as nossas coletas, com o objetivo de capturar os mosquitos que transportam os vírus amarílicos, nós coletamos um mosquito muito interessante, né? Esse mosquito, ele é um mosquito da família Culistre, também é um, entre aspas, um pernilongo, mas o interessante desse mosquito é que ele não se alimenta de sangue, né? Para fazer, quando ele vai fazer um repasso, vai fazer um repasso sanguíneo à fêmea para a maturação dos ovos, esse bicho, ele não tem esse comportamento. Tanto a fêmea, que se alimenta de sangue, quanto o macho, que em nenhuma das espécies de policídio se alimenta de sangue, esse bicho não tem essa diferenciação. Tanto a fêmea quanto o macho, eles se alimentam de seiva. Então, esse bicho é muito interessante. Por quê? Além de alimentar só de seiva, não transmitir doença, na sua fase larval, ele é predador de outras larvas de mosquitos da família dos culicidas, dos pernilongos. Então, esse bicho também, ele é cogitado para ser utilizado como controle biológico, né? Por exemplo, nas cidades de Aedes aegypti, ele é predador da larva de Aedes aegypti. Mas o mais interessante que veio quando a gente estava em campo é que esse bicho, ele é tão bacana que ele só ocorre em áreas de mata preservada, né? Então, a gente pensou assim, por que, já que os mosquitos são vistos só como um vilão da história, de só transmitir doença, por que não levar para a sociedade o conhecimento dessa espécie, que não é transmissora de doenças e pode servir como bioindicador de qualidade ambiental nas áreas onde eles têm de ocorrência. Então, a ideia é trabalhar com a sociedade o benefício também que uma espécie de pernilongo pode nos trazer, né? Então, a ideia é trabalhar isso. E nisso nós vamos trabalhar dentro do Parque Estadual do Rio Doce, que é essa reserva florestal, com os agentes florestais, com os agentes de parque que tem no Parque Estadual do Rio Doce. Nós vamos treiná-los, né, ensinando, né, passando nosso conhecimento sobre o comportamento, a biologia desse bicho,
para que eles possam disseminar essa ideia de que esse é um pernilongo bonzinho, pode nos trazer benefícios, né, com a presença dele no ambiente, e para ter a presença dele no ambiente, esse ambiente tem que estar conservado. Então, nós vamos trabalhar esse bicho como se fosse uma espécie bandeira, que ela precisa estar no local, e para ela estar no local, nós temos que preservar, né? Como se fosse uma espécie bandeira, como uma onça-pintada, no caso, por exemplo. Então, era isso que eu queria passar para vocês, deixo o meu contato e estamos abertos aí para perguntas. Muito obrigado, Alex. Infelizmente, nós já extrapolamos nosso tempo, não vamos ter mais espaço para perguntas. Eu agradeço imensamente a presença de todos, a colaboração de todos. Muito obrigado, Daniel. Muito obrigado, Lázaro. Muito obrigado, Luiz, Alex. Agradeço a comissão organizadora e boa noite. Passo a palavra agora à Maria Rosa, desejando uma boa noite a todos. Boa noite, gente. Galera, muito obrigada, tá? Foi ótimo ter essa mesa redonda com vocês. A galera está acompanhando até agora. Só queria dar um recadinho para a galera da Sembio, tá? Que amanhã as nossas atividades, né, o último dia de encerramento, mas amanhã nossas palestras serão à tarde, vão começar a partir das 14h, também em formato online, e amanhã teremos duas mesas redondas, né, uma em seguida da outra também, e à noite teremos a palestra de encerramento lá no CREA, presencialmente, e logo após, uma confraternização. Era isso, pessoal. Muito obrigada. Obrigada a todos que participaram, gente. Foi muito legal. Professor Armando, um beijo. Tchau, tchau, galera. Boa noite.